Bom dia, gurizada do Lourdes Maria. Amanhã, dia 20 de junho, é o arraiá virtual da nossa escola. Bora participar? Espero nos grupos nossa playlist. Oitavo ano, vamos selecionar músicas da nossa comunidade, conhecer melhor o meio que nos cerca. E o nono ano, vamos lá, vamos selecionar música dos nossos pais e avós para relembrarmos nossa árvore genealógica. Segunda série, lembra dos contos fantásticos do romantismo? Bora trabalhar com músicas folclóricas. E o terceiro ano, então, vamos reviver o nacionalismo da semana de 22 com nossa seleção de música. E bora lá, galera, fazer o arraiá da folia. Estão todos convidados.